Olá, boa tarde. Começa agora o Tattersall, o programa que traz as principais informações sobre o mercado da pecuária. Hoje, às 8h30 da noite, o Terra Viva transmite o leilão virtual Nelore PO. Serão ofertados 100 machos e 30 fêmeas puros de origem. E sobre esse assunto, eu converso com Wagner Perotto, assessor do leilão. Boa tarde, Wagner. Seja bem-vindo ao Tattersall. Boa tarde, Andréia. Boa tarde, amigo do Tattersall e do Terra Viva. Ô, Wagner, antes do nosso bate-papo, vamos exibir um vídeo que mostra o trabalho da fazenda Itacumbi. Veja só. Meu nome é José Donizete de Carvalho. Eu trabalho aqui na fazenda há 31 anos e hoje estou aqui para falar um pouco da história da nossa criação. Essa fazenda aqui foi adquirida pela Itacumbi há 32 anos, 33 anos atrás, onde já era uma criação de gado da raça Nelore, PO. E de lá para cá, a Itacumbi deu sequência a esse trabalho do antigo dono, sempre buscando cobrir o nosso gado com touros de boa genética, fazendo acasalamento com zootécnico, com técnicos da associação, da BCZ. E hoje, com a assessoria do Wagner Perotto, a gente continua fazendo esse trabalho. Então, eu estou aqui para convidar todos vocês para o nosso leilão, dia 19 de abril, às 20 horas, numa segunda-feira, pelo canal Terra Viva, onde vamos estar ofertando 97 garrotes, um bom pedigree, pedigree de Landau, pedigree de funcionário, pedigree de Jabriel, pedigree de General, Lastros e outros aí conhecidos por todos. Também estaremos oferecendo 18 novilhas, um pedigree bom, pedigree de Lastro, pedigree de Landau, funcionário, Jabriel, todos pedigree conhecidos por todos. Nossa criação é uma criação rústica, criação a campo, criação buscando rusticidade com pedigree. Esses pedigree que eu citei aí para vocês, com esses touros modernos, mas sempre com muita rusticidade. Então eu reforço aqui o meu convite para que no dia 19 de abril, às 20 horas, na segunda-feira, pelo canal Terra Viva, para que todos venham prestigiar o nosso leilão. Um abraço a todos. Wagner, belo trabalho de genética da fazenda Itacumbi. O que o pecuarista pode esperar para o remate de hoje à noite? Passamos mais de 50 anos de seleção. Itacumbi herdou um plantel da família Simon, ou seja, de Nelore PO, né? Quando comprou a fazenda, herdou o plantel do Nelore PO e vem desde lá, tá, na continuidade do trabalho. É um trabalho do Nelore, como o Nelore é no Brasil, né? A campo, 100% a pasto, não tem zero de fermentação. Então lá realmente os animais são testados na sua funcionalidade, na sua fertilidade, nas condições que o Brasil apresenta, que eu acho que é a grande vantagem do Brasil, que é produzir carne verde, né? Carne com nossas pastagens que são abundantes no país. É verdade. Ô Wagner, como foi feita a seleção do gado que será ofertado hoje à noite? A gente já vem há uns 3 anos, praticamente, fazendo um trabalho lá de assessoria técnica para eles, né? Antigamente, porque que depois de 50 anos eles vão realizar o primeiro leilão. Antigamente, a maioria dos animais eram transferidos para outra propriedade lá no Pantanal, então eles nunca tinham vendido um animal. E a gente veio agora preparando esse trabalho para poder se colocar no mercado como fornecedor de genética, né? Porque a gente viu realmente que o projeto está maduro, suficiente. E aí nós fomos lá e apartamos a geração. É essa geração, animais jovens, em torno de 1,5 a 2 anos, né? De machos e fêmeas, que vão ser colocados à venda hoje. A grande vantagem que eu vejo de quem vai estar investindo na genética de hoje é vai estar comprando animais adaptados a pastos, poder terminar essa adaptação na sua propriedade e quando começar a estação de monta, vai estar tudo prontinho para trabalhar e produzir com muita eficiência. O Wagner, a arroba está valorizado, os preços atrativos e o mercado bastante aquecido. O momento está favorável para investir, não é mesmo? Muito, muito favorável. A gente está vendo realmente
nos últimos anos, eu acho que a pandemia trouxe em mais destaque ainda, que essencial é a alimentação. Luxo, outras coisas supérfluas, a gente pode deixar de lado, né? A alimentação é imbatível, por isso que o Brasil, como celeiro do mundo, vem se colocando e as commodities brasileiras estão tendo valorização mundial, né? Porque essa é a capacidade forte do país. Então, a agricultura e pecuária sempre vão ter uma valorização super importante, porque elas realmente são essenciais para a vida humana. Ô Wagner, o que o pecuarista tem buscado no mercado para melhorar a genética do plantel? O pecuarista tem que buscar no mercado consistência genética, né? Uma seleção feita com 50 anos, como a Itacobi vem fazendo, de descarte do que não interessa, de selecionar as melhores matrizes que dão os melhores bezerros, essa consistência genética é transferir através das gerações. Então, quem quer investir em Nelore PO, quem quer investir em pecuária brasileira, em produção de carne, tem que buscar a segurança, né? Porque genética se faz em cima de melhoramento. Melhoramento se faz em cima de seleção de indivíduos, através do descarte, através da identificação dos melhores animais, através da identificação dos melhores reprodutores. É isso que a Itacumbi vem fazendo. Então, quem vai investir na genética hoje, no leilão de hoje à noite, está levando não só 50 anos de seleção da Itacumbi, mas mais de 100 anos de Nelore do Brasil. Ô Wagner, agora vamos mostrar alguns lotes que serão vendidos no leilão para você comentar. E a gente começa com o lote 20. A gente separou alguns, é o 24, viu? É o 24. Bom, é o 24. É o 20 aí que tá na tela? Então tá certo, então desculpa, é que eu tinha colocado aqui na minha sequência o lote 20, mas tudo bem. Agora, aí, agora acho que é o lote 20 que eu tinha, 24 que eu tinha falado. Então vamos lá. Lote 24. São dois animais que vão, inclusive, abrir o leilão de hoje. Ótimo, é certinho, caractere, GC, tudo certinho. São dois animais que vão estar abrindo o leilão de hoje, que mostram realmente a modernidade e a preocupação da seleção Itacumbi de trazer animais diferenciados. Aí nós temos um filho do funcionário da Naviraí, da seleção da Naviraí, consagrado nacionalmente, e um reprodutor filho do general da Mundo Novo, outra seleção muito valorizada, produzir animais a campo, na rusticidade. A gente tem que preservar e valorizar no Nelore. São dois animais realmente equilibrados, de boa estatura, bom umbigo. São características que a gente valoriza, que a gente tem a segurança de estar indicando para os clientes que vão estar investindo no leilão de hoje. Então, bom cupim, bom umbigo, estatura boa, genética diferenciada dessas duas grandes seleções, que é a Naviraí e a Mundo Novo, através dos pais desses garrotes. Grande Esse é o lote investimento. 24, né? Isso mesmo. Agora a gente vai colocar o lote 23. Perfeito. O lote 23 é um lote triplo, né? O leilão ele é feito realmente de lotes múltiplos, né? Facilitar realmente a compra, o investimento do investidor. Aí nós temos dois filhos do faraó. Faraó é uma genética extraordinária, porque é rei USP, é em vaca quark. Esse faraó, um reprodutor destaque de central, carrega no seu sangue, na sua genealogia, dois grandes raçadores da raça Nelore, o rei USP e o quark. E líderes de sumários, né? E o terceiro animal é filho do Landau. Landau é necessário dizer, realmente, eu acho que é um dos reprodutores mais consagrados da atualidade, não só de produção de macho, mas como de fêmeas. Então, a gente tem nos filhos do Landau a certeza que as suas filhas, esses tourinhos aí, vão ser ótimas de leite, porque é uma característica forte do Landau. Então, você vê realmente que a preocupação de Itacumbi é trazer animais de consistência genética forte. Realmente muita qualidade será ofertada hoje à noite. E agora sim a gente coloca o lote 20 na tela. Perfeito. Lote 20, nós temos aí dois filhos do Landau e um filho do general da Mundo Novo. Você vê realmente que o padrão dos animais, mesmo sendo touros diferentes e tal, né, é um padrão, porque realmente a Itacumbi tem uma vacada extraordinária. Quando eu estive lá pela primeira vez, fiquei impressionado com a qualidade das matrizes e principalmente com a qualidade dos bezerros no pé delas. Realmente mostra
habilidade materna, fertilidade, os índices lá são altíssimos de fertilidade. Então, realmente mostra a produtividade e a pasto. Uma coisa fundamental, importante, é o nosso diferencial da pecuária brasileira, a gente conseguir produzir carne de qualidade, natural e rapidamente, né? Então, essa é a condição que o Brasil consegue e de um custo relativamente baixo para o consumidor em termos mundiais, porque quando a gente analisa o valor do gado de corte ou da carne no mundo, a gente vê ainda que a carne brasileira é de grande acessibilidade para o povo, né? Então, tá aí três garrotes, dois Landau e um General da Mundo Novo. As linhagens maternas, depois durante o leilão, com mais tempo, a gente vai poder falar para os amigos, são linhagens maternas das mais consagradas da raça Nelore. Isso aí, grande genética que será vendida logo mais às 8h30 da noite. Agora a gente segue para o lote 22. Encerrando essa bateria aqui dos machos que vão estar hoje à noite, que a gente está mostrando para os nossos amigos aí, do Tattersall, aí nós temos um funcionário, um Landau e um Faraó. Três touros diferenciados, e você veja bem: a gente falou umbigo, estatura, caracterização racial, musculatura. Esses animais, eles não tiveram nenhuma suplementação de ração, é 100% a pastos. E naturalmente, vai a gente preparar um leilão, é importante se falar para os amigos: os animais passam por diversos manejos que atrapalham o seu estado corporal, né? Que passou lá para mim fazer os lotes, classificação dos animais e fazer lotes. Depois passa para fazer os exames, brucelose, tuberculose, os exames do aparelho reprodutivo. Depois passa para fazer a filmagem. Então, os animais, chegam nessa situação de filmagem, eles já passaram por um desgaste aí de curral, sempre acaba perdendo um pouco mais de condição, né? Essa condição é feita exclusivamente a pasto e na braquiária. Então, os amigos vão estar levando uma genética diferenciada. Uma outra coisa importante para dizer, André, para os amigos do Terra Viva, a linha de corte lá na Itacumbi é altíssima. Eu sempre tive liberdade para trabalhar lá. Qualquer animal que tem algum senão que a gente não queira, não deseja e que não agrade, também não passa para frente, não. Os animais são descartados para corte, tá bom? Ô Wagner, a gente tem um minutinho para você falar sobre o lote 28. Então vamos lá, o lote 28, eu vou mostrar um pouquinho do lote de fêmeas, né? Nós temos poucas fêmeas no leilão, mas realmente para mostrar realmente o que a Itacumbi vem produzindo. Aí nós temos filho do Faraó, Lastro e Landau. Olha a qualidade dessas fêmeas, olha a parte de umbigo, de ossatura, racial. Então aí, o amigo vai estar levando uma genética, vai emprenhar pasto, amamentar os seus bezerros a pasto e desmamar com muita qualidade. Então, quem quer entrar na raça Nelore de altíssimo nível, com mais de 50 anos de seleção, está aí a oportunidade de hoje, um dos lotes, lote 28. Grande oportunidade mesmo. Wagner, agradeço muito a sua participação aqui no Tattersall. Ótimos negócios essa noite para você e foi um prazer conversar com você. E nós estamos à disposição de vocês, e às 20 horas e 30 minutos, esperamos todo mundo, audiência, no leilão virtual Nelore Itacumbi. Muito obrigado. Obrigado. Obrigada mais uma vez. E o Tel de hoje fica por aqui. Uma ótima tarde para você e amanhã eu volto com outras informações. Até lá. Tchau.